Uma pesquisa do IBGE, os dados mais alarmantes da saúde são ocasionados por um problema crescente no Brasil, o sedentarismo. E sobre isso eu posso falar de cadeira. Me tornei uma jovem senhora de 60 anos aos 29. Eu tinha dores nas costas, não dormia direito e minha alimentação era toda errada, até eu ver que tudo aquilo estava prejudicando a minha vida. E quem me ajudou a mudar a minha rotina de vida. Hoje eu acordo 6 horas da manhã e 6 e meia diariamente faço atividade física. Um dos responsáveis está aqui do meu lado, Heraldo Júnior. Ele sabe da minha batalha para todos os dias, 6 e meia da manhã, chegar para fazer atividade física, mas abandonar o sedentarismo, né? E a gente já consegue, nesse início, perceber diferenças. É, principalmente quando você começa numa prática de atividade física, né? Lembrando sempre procurar um profissional, fazer os exames, todos os exames possíveis, né? E depois de você ter feito tudo isso, procurar um profissional de educação física também, de ciência. E aí o que que acontece? Você começa a observar algumas vantagens, né? Sejam elas. Primeiro a gente fala assim, a gente começa a treinar a primeira parte neural, né? Não é, muitas pessoas entram logo querendo, ah, eu quero emagrecer, ou eu quero melhorar parte muscular, né, de massa magra, e não é muito assim. A gente primeiro treina a parte neural. O que seria essa parte neural? É o tempo que a gente, que o corpo vai levar para você passar por aquele processo de adaptação. Então isso é de suma importância. É aquele momento em que você faz uma atividade física e no dia seguinte você não consegue pisar no chão na hora que levanta da cama. É mais ou menos isso, Léo? Por aí, principalmente quando você pula corda. Laranja, inclusive, né? Mas assim, falar um pouco disso é algo muito especial, porque parece que no começo a gente sofre, né? É muita dor, e principalmente acordar muito cedo assim é uma outra superação. Só que nosso dia é outro. Nosso dia é outro, a força que você tem para pensar, para criar, para realizar o seu trabalho é espetacular. Então, às vezes a gente é muito assim, né? Vê a dificuldade logo no começo e acaba logo desistindo. Mas eu acho que vale a pena tentar, principalmente quando se fala de saúde, né? Prevenir do que remediar. A gente tá aqui dando risada no Pula Corda. Quem acompanha as nossas redes sociais, o Léo faz atividade física comigo de manhã cedo. Né? Ele tenta. E o pular corda é mais um desafio, porque o Léo pula corda de uma forma, digamos, muito legal. Engraçada, é. Né, Heraldinho? É. Com certeza. Não, é ímpar. É ímpar. É especial, só ele tem aquela... Estranho, mudou de nome, agora é ímpar. É ímpar. Basicamente isso. É porque a gente tem que ter a nossa marca. Ele está patenteando, ele está até bem patenteando. Né, Léo, você está patenteando aquela forma de treino. Normal é chato, todo mundo faz daquele jeito, então tem que fazer uma maneira diferente para você se levantar. Entendi. Instagram bomba, cara. Bomba, né? Tem noção. O nosso contraponto é a Marilise, que está aqui, que é apaixonada por atividade física. Há quanto tempo você faz atividade física? Já tem 4 anos e, como ele estava falando, a dor é o meu combustível. Quanto mais dor, mais feliz eu fico. Porque você sai do treino, não sentir dor nenhuma, sinto muito. A maioria das pessoas que competem, como eu já competi, que fazem levando a sério, sabem que o principal é você sair sentindo dor. No mínimo você sentiu dor lá e sentiu mais quase uma semana dor naquele músculo que você especificou. Exatamente. Então, eu comecei, não foi nem por causa de competição ou por causa de saúde, mentira se eu falar isso, eu comecei por causa de um concurso da PM, só que fui pegando gosto, apaixonando, você vê a diferença do seu corpo, você vê a diferença na sua vida. Com o tempo, fui conhecendo pessoas mais da área, fui conhecendo amigos que competiam, amigos que faziam por saúde, fui entrando em grupos no WhatsApp, e aí você vai se apaixonando. Quando você vê o corpo de algumas meninas, você fala assim, eu quero aquele corpo ali. Aí foi assim que eu comecei a mudar minha dieta, nunca fui sedentária, mas sempre comi mal. Então, eu sempre tive imunidade baixa. Então, quando eu comecei a treinar, então, qualquer coisa eu passava mal, ficava gripada, ficava de cama, e eu perdia 5 quilos brincando, porque eu tenho genética de emagrecer.
Então, se eu ficar parada, eu perco rapidinho. Aí, eu comecei fazendo, fui gostando, conheci esses amigos, conheci competição, falei que queria ter aquele corpo, entrei na dieta. Incrivelmente, quem me vê antes não diz que eu sou a mesma pessoa agora. Porque eu era enjoada para comer um legume, uma verdura, nem via isso, não sabia o que era. Se eu olhasse para comida, eu sentia nojo, eu queria biscoito. Hoje em dia, não consigo olhar para isso como comida, eu sinto fome de comida, não consigo mais comer biscoito, não consigo mais viver de refrigerante, cortei refrigerante de vez. A gente se habitua, né? E é muito melhor, é outra qualidade de vida, já não fico passando mal à toa, eu já consigo acordar de manhã, passar um dia inteiro ligado. Quando eu treino de manhã, então eu gosto mais ainda, e outra, treino todo dia da semana, de domingo a domingo, e se a academia não abrir no domingo, eu ainda tento achar outra academia. Teve vezes que eu estava fazendo faculdade, agora acabei, mas que eu estava o dia inteiro no fórum, de manhã trabalhando, de noite na faculdade, a academia fechava. Chegava mais tarde, meia-noite, eu ligava pro meu coach, que tem uma academia. Eu falava assim, como você me treinar? Ele abria a academia pra mim treinar até 2 horas da manhã. Meu Porque Deus. Tinha que treinar. Entrou naquele desespero, mas é muito bom. Não tem outra vida dormindo. O início, eu acho que o mais difícil deve ser o início, né, Heraldo? Porque assim, é muito difícil você habituar o seu corpo, no meu caso, a acordar muito cedo. As dores iniciais, para mim, eram terríveis, né? Teve dia que eu deixei de treinar por causa da panturrilha. Eu não conseguia pisar no chão, porque você faz o exercício e você usa salto alto o dia seguinte, o dia inteiro. Quando você vai acordar no outro dia, o pé não pisa. Mas tudo é o hábito. Eu acho que a gente, quando vai criando esse hábito e observando uma série de melhorias que vem para a nossa vida através da atividade física, eu acho que aí a coisa acontece naturalmente, né? Dentro da educação física, a gente tem, né, vários princípios, né? A gente tem as valências físicas, são elas coordenação motora, força, agilidade, resistência aeróbia, anaeróbia, ela aponta para mim. São várias, né? Então, todas elas, o que a gente pode falar assim, todas elas são treináveis. Então, se você, coordenação motora, vamos dar exemplo. Se você Léo tem jeito, então. É, por exemplo, o Léo mega ou seja, eu sou a personalidade da noite, ele, deu pra saber. Por exemplo, mas a coordenação motora, como ela é uma valência física, ela é treinável. Mas só que existe um limiar, né? Cada um tem um limiar, mas ele vai melhorar, pode ter certeza. Então, quando você coordena braço e perna, com movimentos de soco, exemplo, no início ele pode ter um pouco de dificuldade, mas com o treinamento ele melhora, entendeu? E é de suma importância sempre manter esse treino. O que é engraçado, assim, que como a Mari estava falando agora, de dor, né? Que a gente tem duas linhas, né? A gente tem a linha que realmente tem que sentir dor, e a outra que a gente fala assim, o ideal é que você não sinta dor nesse início, porque se você coloca um aluno, principalmente sedentário, iniciante, se você fez com que ele sentisse dor, o que acontece? A dor são o quê? Rupturas de miofibrilas, o músculo tá sendo, vamos dizer assim, rompeu, né? Que daí tá toda uma ingesta de proteína, enfim, para você recuperar e você ganhar massa magra, ganhar um músculo. Então, o ideal é que não sentisse, mas também, aí vem o outro lado, imagina, você treina, aí teu professor, você fez uma rosca bíceps, aí você não sentiu nada, no outro dia também, tu fala o quê? Pô, o treino foi fracão, entendeu? Então é complicado, porque, né, então você tem... E tem a diferença também de quem faz atividade física para quem pratica atividade física de alto rendimento, né, Marilisa? Existe uma diferença de treinamento muito grande, eu imagino que o seu treino seja muito intenso. Com certeza. A gente, inclusive, para se manter, a dieta não é a mesma, a alimentação não é a mesma. Uma pessoa normal, por exemplo, tem que tomar de 2 a 3 litros por água. A gente tem que tomar 5. Na competição, a gente tem que tomar 10 antes da competição. Então, sobre vitaminas também. Tem gente que, a maioria, né, nem toma vitamina, ninguém nem liga para essas coisas. Mas se a gente quiser se manter em pé no dia a dia, a gente tem que tomar muito mais vitamina que o normal, tem que tomar muito mais, comer muito mais proteína que o normal, carboidratos bons também. Então, não tem como um atleta de bom rendimento conseguir com uma alimentação comum, com as coisas que outras pessoas viveriam, né? A gente tem que sempre ter uma a mais pra gente conseguir, né? E tem gente que vai pro lado do anabolizante. Eu digo sinceramente que eu nunca usei. Tem muita gente que não acredita em mim quando eu falo isso. Mas atletas bons que chegam a níveis de Olímpia, eu tenho muitos amigos aqui em Campos que competem, hoje em dia, agora há pouco estava no Arnold, eles têm que tomar anabolizante até mesmo para, não apenas para crescer o músculo, como o povo acha, ah, milagre, toma anabolizante fica gigante. Mas seu rendimento, tipo, o joelho às vezes está com dor, o anabolizante ajuda a tirar essa dor, ajuda a melhorar o joelho, ajuda a melhorar as articulações, de certa forma, cada um, eu não estudei a fundo, mas eu tenho noção de que cada um ajuda também não apenas a crescer o músculo, mas a te dar um rendimento melhor, porque você se torna tipo um mutante, como se você precisasse de uma coisa a mais para você continuar naquele alto rendimento que não são todos os seres humanos normais que fazem. Quem e treina, esse mais além, tem. Esse excesso, o corpo cobra no futuro, né, doutor?
Com certeza. Por isso que, por exemplo, a colega que faz um treinamento de alto rendimento, ela deve passar por uma avaliação clínica, um exame complementar, principalmente o teste ergométrico, porque se for detectado fatores de risco ou algumas doenças, então tem certas limitações. Algumas cardiopatias que elas limitam. E, infelizmente, até muitos atletas, como jogadores de futebol, entre outros, acabam tendo que deixar suas atividades, por mais infeliz que isso seja. E as complicações são grandes, né? O sedentarismo, ele é uma das principais causas de hipertensão, diabetes, colesterol alto, obesidade e doenças cardiovasculares, como AVC e infarto, que são as doenças que mais matam no Brasil e no mundo. Nossa, no próximo bloco a gente vai falar um pouco mais sobre os riscos do sedentarismo e os benefícios da atividade física. Agora a gente vai de música com o Matheus Ritter, vamos para o intervalo rapidinho, daqui a pouco a gente volta. Tá me achando com cara de bobo, porque tá me ligando de novo. Desta vez eu só vou te atender pra dizer que ontem foi nossa última vez. Você deve se achar muito esperto, toda vez com a mesma conversa. Se mude, me leva no chão e quando eu vou dormir já estou com você na sua cama. Eu não consigo entender você. Sempre me diz que é amor, mas só me quer por prazer. Olha pra trás, veja tudo o que fez. Agora quer brincar comigo e não vai ter outra vez. Tô cansado de sair no meio da noite e te satisfazer. E um minuto depois de matar minha vontade eu me arrepender. Saio de madrugada, no meio da balada, largar minha vida só pra viver você. Só pra viver você. Você sabe que eu sou louco por você e que me tem nas mãos. E confesso que às vezes me pego esperando a sua ligação. Tá lá fora de mim, esquece que eu falei. Abri o portão que eu cheguei. Abri o portão que eu cheguei.